Valezinho, fazenda. Salve, mano. Extrair, mano. A gente extraiu. O Emerson morreu, matei o boy. Aí, extraí lá mesmo, no helicóptero, tá ligado? Ô, oh, caramba. Era esquecido de colocar, pô, no vale. Aqui é 30k, né? Se eu não me engano. Ou é 80? Passo Costa, de onde nós veio. Vocês vão passar aqui de onde a gente veio, rapaziada. Estranho, pá, desgrama, velho. Parece ser um play, tá? Onde a gente nasceu. Ed, cuidado, teve um passo estranho aí, Ed. Quem abriu a porta aí foi eu. Os caras estão ali em cima, no estábulo. Ó, passo vindo aqui, 255, parou. Do estábulo. Na rua aqui, ó. Tá na rua. Eu posso vir aqui? Eu dou o celular. Teve tiro no estábulo ali, velho. Quem que tá se arrastando aí no chio, velho? Acho que tem um cara naquele caminhãozinho do estábulo lá atrás, velho. E pode ter também, sabe aonde? Ficando... Vem na mãe aí, não vem correndo igual doido não, porra. Caralho, não peguei granada. Tem um cara no chão aqui onde eu tô, velho. Falei que era pra vir bem por a direita, fake. Não era por aí, não. Aí eles te escutam. O boss tá aqui. Passa a granada, irmão, na boca do estábulo aí. É o boys aí, atirando em mim. Isso. Pronto. Vai dar a cara aqui, eu derrubo um. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Joga mais não. É só pra ele recuar um pouco. Pegou o cara lá na direita, viu? E é play. É hora de ganhar dinheiro. Não bate nas folhas não, porra.
pobre, velho. Eu tô aqui já. Tu faça granada aí? Vou fazer granada aí. Eu tô aqui já na casa, vocês perceberam? Ele pode estar pra lá da casa aqui, ó. Nesse murinho aqui, ó. Vem por a estrada aí e joga lá no muro, pô, pra lá da casa. Vamos resolver esses boys aí. Tem que parar dessa atiração, ficar escondido. Não dá pra matar, não dá. Tem um passo atrás desse muro aí, velho. Isso aqui é complicado, mano. Esse boss, porque ele não aparece pra você atirar, tá ligado? E você não vê nada dentro do estábulo. Olha o passo na direita aí, escutou, né, moça? Tá ouvindo, né? Pronto. Acho que aí nasceu... Nasceu um... Pegando o play do outro lado. Ed, se der pra atirar nos scav aí do boss, pode atirar. Ó, o Skev tá atirando em alguém lá, não tem um play mesmo aí, na direita. É um play mesmo aí na direita. Ô, Zé, que joga uma granada aí, ó. Zé, lá no, depois desse muro aí, ó. Longe, vai lá em cima. Isso. Meu Deus, Zé, que é lá em cima, porra. Ai, meu Deus do céu, viu? Ele tá colado nesse muro aqui, ó. Tá colado. Pode jogar outro aqui, se tiver. Três caras aqui, ó. Não muda a cara não, Léo. Vai morrer, pô. T6 aqui, caiu. Tô com M61, pô. Mais um T6 ali atrás de termal, tomou na cara e não caiu, velho. Termalzinha não caiu, velho. Caramba, morri pra granada. Aí é sacanagem, velho. Não vi ninguém passando lá. Na direitona, nascer aí não. Esse spawn aqui é muito roubado, pô. Esse spawn aqui é muito roubado, porque o cara nasce e já mira lá no outro spawn dos caras. Quem vai passando lá, lá ele. Quem vai passando lá se lasca, tá ligado? Quem vai nascendo, pô. É, pô. Tem que ser aqui, ó. No hotel já. Drop já caiu.
Comprando a loja lá do evento. Tiro dentro do hotel, viu? Ó. Bora, não fica esperando não, pode avançar, pô. Esse cara fica esperando o cara aí. Não vê ninguém não. Muito escuro, velho, dentro dessas casas. Escuro e a lanterna não ilumina longe, tá ligado? Bora ele. E vocês tiram aí? Ainda não tô vendo. Na frente do hotel. Muito tiro, velho. Beleza, beleza. Qual casinha, pô? Beleza. Beleza, tô vendo fumaça. Já vi um. Matei um, outro rushou em mim, matei também. Tem outro no. Tem outro aí, ó. Matei um. Tomado hotel aqui, ó. É certeza, tomado hotel. Dá a cara ali. Em cima da casa de dois andar tem, tá? Muito tiro nenhum lá. Mano, M61 não mata não, ué. A casinha de dois andar lá do Harry Potter, rapaziada. A casinha verde lá atrás, ó. Tava de M61, velho. M62 agora e o cara não caiu. Tomou demais, velho. Tomou demais os caras. M61. Opa, passo aqui perto de mim. Cuidado, tá? Tem. Passa aqui no contêiner. Tem um cara aqui dentro do lado. No contêiner eu não vejo. Me jogou granada. Tem um aqui na minha esquerda. Tem um aqui na minha esquerda. Escuta, escuta, escuta. Tem um passando na esquerda, fui esquerda. Fui esquerda. Esse cara correu pra frente. Isso, boa. Tem mais um aqui. Mais um. Tem direito. Mais um aqui embaixo. Comigo. Passou ali, tá aqui na esquerda comigo. Tá correndo. Tem um em cima da casa, eu acho, tá? Tô na estrada, lá na frente. 355, na frente da frente. É ele mesmo. Bateu esse da estrada aí, ó. Não. Tá correndo já, já vai ali na direita, já no 75, ó. Ouvi alguma coisa passar aqui. Morto. Mano, a pedra me travou todinho, quase eu morri. Será que tem algum duro lá em cima da casinha? Não sei dizer, mano. Toma cuidado. Bem provável, tá? Vou meter bala BF aqui mesmo, tá? Mano, tem um cara aqui, pô, no container azul. Nossa, não mano. Não, mano. Vocês passou aqui, mano. Onde é que você tá? Tá de sniper. Acho que ele tá de... Acho que ele tá de X50, eu acho, mano. Eu vou aí agora. Tô chegando. Não tem aqueles dois container azul.
que fica ali na, na extração da mochila, aqueles dois pontos. Tem, tem. Ele tá ali, pô. Tu morreu, foi? Mano, cu, velho. Não xinga não, pô, que eu tô gravando, irmão. Não xinga não, viado. Olha o outro xingando também. Tá onde, mano, esse cara? Vai lá, ele tá de sniper, pode rushar, mano, ele tá de sniper. Cara, eu não vejo nada aqui. Ele tá por aí, ô Ed. Ô Ed, ele tá, tá, deitado, ele tá por aí, tá Ed. Tá, eu acho que ele tá pro lado dos containers ali, Ed, que eu tomei dali. Eu tô nos containers aqui. Olha ele aí, ó. Olha ele aí. Olha ele aí, olha ele aí, ó. Boa, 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 boa. Isso aí. Ah, velho, que merda, velho. Onde o cara tava, você falou nos containers, pô. Os containers aqui, ó, o cara onde tava, bicho. O cara tava deitado. Aí é osso, pô. Ô, matei dois caras lá no hotel, mano. Vai lá lutear lá. Eu vou lá. Caralho, mano, aí é osso. Tem que passar essa cal direito, porra. Falou que os caras tava no container, o cara tava lá atrás na estrada. Não, o cara mudou de posição, porra. Ele não vai ficar privado no lugar onde ele tá, não. Ele tava no container, só que ele tava rushando do meu lado. Aí o Ed veio, ele voltou. Alguém pega a arma do cara aqui, que ainda tem um cara pra lutear ali atrás, velho. Nem luteei tudo. Ó, play vindo lá do hotel, lá, ó. O que eu acho engraçado? Você passa em cima dos caras e não vê o cara deitado no chão. Na moral, passou vocês três aí no, e esse cara tava aí durinho, velho. Oxente, agora pronto. Eu vi só esse cara passando. Mano, esse cara aí deve ter sido o primeiro que eu vi, porque ele fez essa fumaça e deitou, tá ligado? Aí eu vi esse outro aqui passando correndo. Errou ela. Já dá pra me pegar até esse colete rig aqui. Eu nunca abro aquela coisa ali. A chave de 800k, mano. Uma das chaves mais caras do jogo. Não tá pagando. Não tá pagando. Pra mim. Pra você, né? Isso aí, tá vendo que é amigo de verdade? Não, obrigado, não quero mais não, tá bem. Não, na minha frente não. De repente você voltou pra minha frente de novo. Eita, tá lagado mesmo. Até pra pegar os trem aqui. Vai ver. Muito lagado. Olha. Ah, Maria. Maria. Vê que arma esse escreve tal.
nunca vi um lag desse não, viu, nesse jogo. O jogo piorou demais depois dessa atualização, velho. Já era aqui. Hã? Lagadíssimo, velho. Ah, doido. Não vejo ninguém aqui não, velho. Ah, não. Eu vi um scav aqui, pensei que era um play, velho. Aí é osso. É um scav, pô. Eu tô. Do lado de fora, filho. Meu Deus, velho, isso aqui era... Eu aposto que tu matou era scav, velho. Aposto. É. Olha aí, velho. Diabo não morre não, é, velho. Opa! Lá no drop. Eu ouvi tiro ali, velho. Não tô ficando doido. Caraca, velho, que porra de jogo é esse, bicho? Tá travando tudo, velho. Nossa senhora. Desceram pro teleférico. Bora. Onde é nessa situação? Aí desce aqui e vira à direita. Olha lá, o cara no drop. Já vi. Vamos descer aqui e pegar à direita. O drop tá indo pro esgoto. É chato, viu? Tem alguma granada de fumaça aí? Tirou. Cuidado desses caras, viu? Passa lá fora. Meu Deus do céu. Aqui tem um esquerdo. Tô vendo. Play aqui na esquerda. Matei. Matei um. Matei um. Opa, tem mais lá na frente. Feio de loot, que só o diabo.
Cadê tu, Ed? Ela tá com... Acho que tá comigo aqui, velho. Não passa aqui. Eu não sei o que é. É, é ele mesmo. Pareceu ele. É, é ele mesmo. Passando na ponte, velho. Tá comigo, velho. Comigo aqui. Caiu. AKM. Oh, meu Deus. O lugar aqui, o quarto tá esquentando o celular, até o cooler tá. Até o cooler tá ficando quente. Tu é doido. Bom, playzinha, primeira play do dia deu bom.